Okay, e barba mitinha, eu sei fe October ano passado? Claro, October né? Desse o que eu estava seguindo, 4 lunas né? Só, bana, 4-5 lunas. E coisa tá mais flow para dia, e com não tem nada feita. Então, mas começa a sacar vaina assim né? Tem que ter bastante pinta que bem. Então, no shave November abini, ano passado também. Só me dia bem bom, me dia 30 meses fora também. Então, net hora me sali, no shave November acaba. E primo também né? Ah, o Colin. A o que é barba é tá bom, trademark, o que tu ainda comecei, opa, é barba. Cabelo limpo é barba. Então, ele me disse, você que com... Me que toque um cara, me tem um cara, me gusta, você com variação. Me tem gênio um tempo bem, não sabe? Me tem gênio. Depois de 12 dias, me tem gênio, mas baixa tu coisa a boca. Então, como que era o que tá aqui com o Colin logado com o gênio? Mas eu comparei pra trás, ok, Luke. Bom, mas baixa tu coisa a boca. Então, é barba e tem eu aqui. É barba, actually, a para pega, por exemplo, de costing de barba aqui online. Então, a homem de bater, você é outra coisa, a minha, tá saco. Quanto é uma mulher de barba, velho? É coisa sério. É roupa e uma mulher de barba. É coisa, mano, uau. Tinha de mês, tinha uma mulher, coisa, mano, não, eu tenho feita, pero, man. Ok, é que eu actually capaz na nossa universidade. Eu tava para de rei, para comprar coisas, seca Sony. Então, uma mulher vem para banir mim. Eu tinha parado de mim. Como vai? Não é bom. Tu vai me ver? Me dá cíntico. Eu tinha a rompida lá com mim. Passa a mão de minha barba. Como não conhece muito. Como eu passa a mão de minha barba com... Tchau, tchau. Rompida lá. Eu digo a mim. Me dá cinco rons, olha. Toma seu cosca, não vai? Me dá, né? Ok. Barba. Então, não sabia. É tempo aí. Não saca um número. Tipo de animo que gosta barba. Não sei. Chama um hashtag... beard fairies. Se você não na bula sali, não foi out of nowhere, não tem que barba, não, beard fairies, come on. Isso aí que é, so, é barba, mas mira com o opi, ainda apega que barba. So, me te queira pra, basta o tempo que me te queira que barba, ou rato, ou que isso. Deve ter que a mim, banja pergunta, me tá opi, open, mas agora me caia, me te conscato muito, eu ando também, agora vou caia, pero mas vai tranquilo, sim, agora caia. Só que eu tenho que ser reconhecido com a vida. Então, tá normal, eu tenho que correr cair. Até chegou um momento que eu vou ainda não. Tenho que largar o pai para eu poder virar your own man. Nós temos que virar nosso own man. Então, minha mãe corre me cair. Então, agora que eu estou mais... buscando coisas mais sérias.